Salve, salve, pessoal. Tudo beleza? Aqui quem fala é o Neco. Pra quem me acompanha aí nas redes sociais, tá vendo que eu estou de férias. Eu não estou no Japão. Tô mostrando aí pro pessoal quem me segue nas redes aí, que eu estou de férias. Estou em Bali. Hoje estamos na ilha de Gilyer. Isso daqui é a pousada em que nós estamos, né? É uma vila. Então, estamos aqui na nossa área privativa. Aí, hoje eu vou passar para vocês as impressões aqui de Bali, né? Como que é, porque tem diferenças. A gente estava em Nusa Lembongan e lá é um pessoal, assim, um povo mais dado, são mais anfitriões, assim, são mais receptivos. A gente chegou ontem aqui em Gilyer, uma ilha da outra dá 70 quilômetros uma da outra. E, gente, tem uma diferença muito grande. Ele tem negócio de religião aqui já são muçulmanos, lá eles são hindus, e lá são muito queridos, muito receptivo. Tem as diferenças aqui na região. Aqui em Gilyer pertence a um arquipélago de três ilhas bem pequenininhas, é bem pequenininha mesmo. Essa ilha aqui é onde eu tô, aqui não tem veículo. Aqui tem umas motoquinhas elétricas e bicicleta e umas carrocinhas. É só o que tem de veículo aqui. Aqui não tem veículo a combustão. É só motinha elétrica e bicicleta e as carrocinhas que leva o pessoal para lá e para cá. Essa vila em que nós estamos, esse daqui é o Atoll Heaven. Tem uma das melhores pontuações no Airbnb. E, gente, é realmente, o local é maravilhoso. É maravilhoso. Vocês vão ver as imagens aí. Eu fiz as imagens hoje cedo, aqui da vila. Gente, é fenomenal. Tem um corredor aqui no meio, né? Aí tem as vilinhas, né? Que nem essa daqui. Essa aqui é uma vila. Tô na vila 4. Então, gente, eu tenho aqui, ó. Tem a minha piscina privativa. Local todo fechado. Tem as plantas. Quarto aqui atrás, o ar-condicionado geladinho. O café da manhã, gente, sem palavras para o café da manhã, é muita coisa no café da manhã, sabe? É um lugar fenomenal. Quem quiser vir aqui, quer ver, a gente vai deixar o link na descrição do Atoll Heaven. O proprietário, que é um francês, o cara, gente boa, muito gente boa, atencioso. Os funcionários aqui também, muito atencioso. Então, gente, a gente tá agora aqui no nossa segunda hospedagem. A gente tá no Atoll Heaven Vila. É mais uma vila que a gente pegou e eu vou mostrar para vocês como que é aqui. Fica vendo aqui, essa é a entrada. A gente acabou de fazer o check-in, né? Aí, olha só que coisa mais linda. Isso aqui é a recepção. Aí nós estamos na vila número 4. Ela fica, é a segunda aqui à direita. Olha que espetáculo de lugar, gente. Aí essa daqui é a nossa vila, a nossa segunda hospedagem. Olha isso aqui. Olha que coisa espetacular. Deixa eu fechar a porta aqui. Olha que coisa mais linda, gente. Olha, eles disponibilizam snorkel, que aqui tem as áreas de mergulho. Tem aqui a piscina, tem a pontezinha aqui embaixo. É, olha que gracinha isso daqui. Aqui é onde a gente toma café. Esse local, ele já proporciona café da manhã. Eles servem aqui pra gente. Aqui também temos a geladeira.
alguns produtos também, bebidas. Aqui tem frisante, no outro não tinha. Um lugarzinho show de bola. Agora mostrar pra vocês aqui o quarto. Olha só o quarto. Fechar aqui por causa do ar-condicionado. Olha que coisa mais graciosa, gente. Olha aqui em cima da cama como é que é. Olha só que gostoso isso daqui. Aqui também, ó, o ar-condicionado torando, bem fresquinho. Nossas malas aqui, a gente acabamos de chegar. Agora eu vou mostrar para vocês o banheiro. O banheiro é espetacular, gente. Olha isso daqui, olha esse banheiro. A água corrente, aqui nas pedrinhas, ó. Aqui fica o sanitário. Olha que espetáculo de lugar. Temos aqui, ó, as duas cubas, que é para casal. Que lugar, a ducha, logo aqui na frente. Olha que espetáculo de lugar, gente. Olha isso. Muito bonito. Muito bonito. Aqui, cada dia que passa, a gente está só se encantando. Eu mesmo estou me encantando cada vez mais com o bar. Muito lindo. Muito show de bola. Gente, dá uma olhada nas imagens desse banheiro. Ele tem água corrente. Essa água é uma água corrente. Ela passa ali no chão, ali, ela fica correndo, ela corre para as laterais. Tem duas entradas de água e duas saídas. Gente, é maravilhoso esse banheiro. Aqui é tudo assim, não tem palavras para descrever como que é o local. É muito maravilhoso, muito maravilhoso. Vocês estão vendo aí nas imagens que é um lugar fenomenal. A piscina, a água geladinha também, porque aqui é muito quente, muito abafado. Então se preparem que aqui é muito quente. Aqui todos os lugares praticamente tem piscina, então você fica muito tempo na piscina porque é muito quente. Então aí você chega da rua, chega do mergulho, você quer tomar tirar o sal do corpo, você chega, dá um mergulho na piscina, que foi o que eu fiz hoje. Cheguei, já mergulhei na piscina. Cara, é tudo de bom, é muito bom. Então, gente, essa foi a primeira vez que eu mergulhei. As imagens estão aqui na 360. Cara, é fenomenal. É um negócio assim. Isso aqui é uma viagem que não é barata, não é. Ela não é uma viagem barata. Mas, gente, é um negócio assim espetacular. É espetacular. É uma coisa que você fica sem palavras. É sem palavras para descrever a beleza, a natureza. Né? É muito bonito. Vai lá, se inscreve, tá? Eu não quero deixar esse vídeo muito comprido. Eu vou deixar meu Instagram também na descrição do vídeo. Então, gente, vai lá, se inscreve no nosso canal, beleza? Muito obrigado e até o próximo vídeo. Valeu!